E aí galera, mais um vídeo aqui dessa hack. Agora para desbloquear o botão azul, o bloquinho azul. Bom, aqui você pode matar todos os bichos, quem quiser. Se não quiser, não precisa. E você vai precisar dessas duas balas aqui de canhão. Fase terminada, botão azul liberado. Até a próxima.